Viu, galera? É rápido, mas só que é bem explicativo. Se você tá usando, galera, o seu motor e você tá sentindo um barulho, olha só pra vocês verem, ó. Isso que tá acontecendo, tá pegando aqui, ó. Mas por que que tá pegando, galera? Eles colocaram uma arruela por trás, o que que acontece? Esse parafuso alongou. Pra resolver isso daqui, vai ter que tirar essa arruela, tá? Ó, põe na parte de baixo a chave aqui, ó. Nós vamos tirar essa arruelinha fora. Tiramos essa arruelinha, é o que eu preciso para que a porca entre para dentro. Não precisa de colocar, galera. Tá? Agora a gente vai apertar aqui, ó. O magneto vai girar ao contrário, ó. Essa chavinha aqui é uma 7 milímetros, tá? A gente vai colocar aqui e apertar. Acabou o problema, ó. A porca entrou para dentro. Agora não vai pegar mais aqui. Like, compartilhe com os amigos para que mais amigos venham saber do